é meus irmãos, estamos aqui para mais um vídeo de muita energia positiva. Salve Maria Padilha, salve o cabaré, salve toda a sua falange de Pombogira. Oi, me trouxeram uma notícia de bem longe e me disseram que cabaré ia fechar. Maria Padilha veio aqui, bateu no peito, me disse, moço, espere lá. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Abre, abre cabaré, Maria Padilha está aqui. Abre, abre cabaré, Maria Padilha está aqui. Oi, me trouxeram uma notícia de bem longe e me disseram que cabaré ia fechar. Maria Padilha veio aqui e bateu no peito e disse, moço, espere lá. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Se cabaré fechar, eu vou mandar abrir. Abre, abre cabaré, Maria Padilha está aqui. Abre, abre cabaré, Maria Padilha está aqui. Laroyê Pombogira, aí lá de dentro ficaram muito preocupados, né? E falaram, mais ou menos assim, ó: quem é essa mulher na porta de um cabaré? Quem é essa mulher na porta do cabaré? Cabaré, cabaré, quem é essa mulher? Cabaré, cabaré, Maria Padilha ela é. Quem é essa mulher na porta do cabaré? Ela vai, quem é essa mulher na porta do cabaré? Cabaré, cabaré, quem é essa mulher? Aí o cabaré foi aberto com sucesso e todo mundo foi feliz ali com aquelas moças poderosas. Então, olha o poder da Pombogira, Maria Padilha do cabaré e toda a sua falange de cabaré. Axé!